Nossa, assustei, velho. Eu vi um. Tá, tem alguém aqui, tem alguém aqui. Tô aqui. Vai, Vini. Peraí, deixa eu soltar isso aqui. Boa, pegou um patinho. Finalmente! Saí do zero, agora ninguém me segura. Vai que vai, tá. Tem um na escada perto do nerd. Tem um na escada perto do nerd. Morreu. Foi na escada. Abri a mira. Até aqui, onde eu tô aqui, ó. Marquei, hein? Onde tu tá? Tava aqui, onde eu pinguei agora em amarelo. Escada? Então, ele desceu da escada, eu não sei pra onde ele foi. Tu tá com o desativador, Drizzy, planta aí. Ah, se ele desceu, é só entrar em contato. Mas não sei se ele entrou. Eita. Foi de cima, tá na escada de cima. Só vem pegar ele. Isso, mané, tomei um flashão aqui, ó. Pra direita. Não sei pra onde esse diabo pode ir. Vem, Eu só tirei a cara. Que isso? Eu botei tachanka. Que isso faz? Aí tirou uma chanfra com os caras. Tadinho, o que você tá fazendo com esse escudo? Tadinho, você tá com blitz aí? O que tá acontecendo? O que foi, mano? Tô. Tentando. Aí. Eu juro que eu tô tentando resolver. Ops. Patof. Oi. Olha eu. Vai, aproveita. Facada. Ai, meu. Ah, tadinho. Tem mais um. Tá dentro, Bruno. Tá perto de você aí. Aí. Nossa senhora. Como entregar um round, galera? Tivemos aí um tutorial. Como é que a Valk morreu, velho? Da minha live, mano, a Valk tá apoiadinha na mesa, velho. Tá bonitinho. Mandou o passe. É o passe de Deus, olha. Muito bom, velho. Ih, tá na escada aqui atrás. Nossa, você tomou logo. Mano, tomou ali um pickscope, velho. Parece que tava de Barret agora. Já coloca o continuar aí. Homem. Parede invisível no Rainbow agora, é foda. Agora emocionou de vez. Nossa, esse é isso! Que porra é isso? Tá fazendo sobrancelha, mano. Pode contratar aí que faz da bala. Jogou o mouse pra cima, Todinho jogando pra cima. Todinho tava abraçando o Mickey já, velho. Caralho, irmão. Caralho, tio. Avisa, porra. Beleza. Eu vou morrer, tá, galera? Só avisando em 3, 2, 1, morri. Eu só não sabia que era o Todinho que ia me matar, né, velho? Sério! Eu esmarrei no chão! Ai, tu viu o replay disso, Todinho? O que o Todinho tá fazendo, mano? Meu Deus! Obrigado, Todinho, tá bom? Não, a gente conseguiu sincronizar. Entrou, bem, entrou véio. Aqui, ó. Mas nesse cara, eu tô direito. Change next. Nesse cara, eu não tô direito, Todinho. Tá bom, calma. Todinho, tá pirando. Só dica. Ô, louco, jogando dando dicas dica, aí, mano. Dica, é, porra, Deus, agora até eu vou ter. Para essa live agora. Eu vou entrar lá agora. Tô precisando. Não tô negando a dica. Dica, porra. A gente também dava dica, a gente fala, ó, se o cara for de recruta, tira na cara dele. Eu não sei porque o pessoal não gostava muito das nossas dicas, não. Eu só reclamava um pouco. Jogar igual o Todinho, dá TK dele no... Eu tomei muito TK por causa desse negócio. Dica, se o jogo travar, chega o Ubisoft no Twitter, é só uma dica assim, mano. Se o jogo travar, costuma. Essa é a dica. Ô, louco. Já tá dentro, mano, já tá no corredor. Corredor? Branco? Tá lá fora, tá no corredor. Tô de jeito, Patife. Tô jogando que jogo? Não, joga C4 não! Ele já foi embora. Ah, foi seco. Viu, Patife? Escuta a dica, burro! Eu já tinha apertado já o botão. Todinho tá preso em 2012, mano. Deixa eu ficar quieto aí, mano. É verdade, o Nerd não jogou essa época, mano. Ninguém pegou Castle! Um minuto de partida, tá lá, fechando os Castle aí.
Ó, oh, coloca na boia, coloca na boia. Tô virando, tô costa. Nossa senhora, Pined. Tá vindo dois caras, Tô com um de vida. O drone tá te vendo, tem o drone na tua frente, Pati. Virar pra você. Atrás do meu corpo. Aí. Entrou embaixo. Aí, o drone aí, ó. Embaixo da tua mira. Não vi até agora. Tu é cego. Pati, você tá mirando nele, Pati. Você tá mirando no drone? Não tava, tipo... tava mirando no seu corpo. Você tava mirando no drone, o drone tá do lado do meu corpo. Meu amigo. Pra mim não aparecia, mano. Aí, ó. Agora ele apareceu, mano. Não tava aparecendo. Ó, tá aqui fora do Twitch ainda, velho. Ai, ai, ai. Meu Deus, velho. De baixo. Ah, mano, como eu dei um morrer assim, velho. O Buck tava embaixo. Avisa, velho. Ah, peguei, velho. Que isso? 5K, velho. Que isso? Me dando dicas. Caraca. Tem em cima na bomb. No ar, dentro do ar. Não consigo achar ninguém, cara. Tô sendo marcado, velho. Ô, Nerd, full direita aí, no ar. Dentro do ar tinha um cara, full direita. Você pegou ele? Não. Ah, eu não acredito que eu fiz isso. Tava na tela? Uhum. Eu tirei, velho. Eu devia ter seguido sua calça certinho. Eu fui crendo. Nossa, jogou muito. Nem sei qual foi o outro que eu matei ali, parece que eu matei outro. Não dá pra salvar todos os rounds, né, Patif? Eu queria falar que isso aqui tá mais difícil que a Ranked. Esse aqui é Ranked. Mas é Ranked, mula. Caralho, tá em outro jogo, ele tá jogando LOL ali, Deus. Não é possível, ele tá com o LOL aberto ali. Tá jogando com o Mickey do lado, velho. Na moral, tá viajando aqui, é. O pessoal do meu chat aqui falou, vê se ela não fez que nem o Drizzy e deixou outro jogo aberto. Tá, você vai sim que ligado. O screen. Como é que é? O OBS fechado. O Drizzy uma vez deixou outro jogo aberto. Enquanto ele jogava... Aí eu fiquei reclamando a live inteira, velho. Falei, caralho, que merda de jogo, velho. Cada vez mais pesado, eu tava com acho que o GTA aberto. Tô drenando. Dá, vai fazer de novo. Então, cozinha? Tem uma escada. É uma Ashe, eu acho. Raibana. Pegou dessa bomba? Pegou da escada? Não. Vai já. Da escada. Eu vou meter outra de novo deitada aqui na porta. Azul também. Eita porra! Nossa, eu joguei pra caralho esse round, velho. Mas é o que desce lá pro corredor da garagem. Vem abrir os açafão aqui. Ih, pior que eu já tô dentro. Vem cá, Gera. Homem? Ah, tô lá no azul. Abre tudo aí no azul, então, vai. Tá. Tá dentro do Leste. Meu, eu tô conseguindo mexer o mouse. Ai, que emoção. Ô, louco. Ah, isso. Nossa. Vai, descreva sua missão com narração da Discovery Channel, vai. É o quê? Okay. Sua emoção com narração da... eu não poderia estar mais feliz neste momento. Eu sempre sonhei com mexer o meu mouse dele. Caraca, mano! De onde saiu? Caraca, velho! Puta, que habilidade legal, mano. Eu nasci só sabendo fazer peido com a mão. Caralho! E então, eu estava lá... preparada para atacar. Foi quando eu levei um HS. Então, oh meu Deus! Eu perdi minha cabeça. Mano, muito bom isso. Eu acho que isso, cara. Ele sai de mim, o drone da Twitch. Ah, mano, que saco, velho. Peguei o drone da Twitch. Nossa, eu tô 100% desfocado, velho. Não sei nem o que tá acontecendo. Minha cabeça foi pra Disney e voltou, velho. Aquele spot novo ali. Aquele spot novo lá de baixo? Ah! Gente, temos problema. E eu acho que tem um Glass ali, velho. Também acho. Abriu a mira. Tá vindo da escada e tem lá fora.
janela também, cuidado. Cuidado, nerd, lá na janela lá fora. Ah! Meia vida. Abri a outra mira. Peguei o defuse tá aqui. Guys. Garagem limpa. Eles estão abrindo a mira na de escada. Baixo. Na escada aí tinha, galera. Embaixo de você. Uhum. Então é na frente. Janela atrás sem ninguém. Se aparecer. Tá. Aonde que bangaram? Termite? Tô com medo da escada só. A única coisa que eu não tô conseguindo ver. Tem dois caras em cima. Tem em cima de mim. Tem em cima de mim. Eles estão dando a volta pra outra casa. Outro smoke. Vou entrar na garagem. Achei. Se entrar, reforço o avião. Termite tá atrás de mim. Levei mais um. O tal do Yuga aí que é bom, hein? Na janela da garagem vai ter um, Patife. Tá. Ah, não dá pra eu fazer nada por causa da porra do negócio aberto. Tempo é nosso. Em cima, tá em cima. Peguei mais um. Falta a garagem. O termite tá em cima de mim. Então é esse garagem e o termite aqui em cima. Peguei mais um. Falta o termite agora, tá em cima de mim. Já era, acabou o jogo. Tá lá em cima, lá. É, tá em cima aí. Nossa, GG WP, Patife. Calma, gente. Ah! Só lembrando, tá, relaxa, ele pegou. Ele tá meia vida, ele tá meia vida. Segura o rush dele. Entrou? Tá no ping, plantando no ping, vai na parede. Não. Boa, boa time! Vai, vazou, pessoal. Isso. Desculpa, eu tive que ligar pra ganhar essa porra. Não, eu joguei muito, velho. Nossa! Desculpa aí. Caralho, velho. Minha participação nessa jogada, nessa partida foi... Desculpa.